easy. Rocket Rain! Let's do this! É um mito! É um mito! Opa! Eu sou o Douglas, você não é o Douglas. Melhor do que nada. Ótimo. Ganhei meu presente de Natal. Se gostou do seu presente, né? Com certeza, cara. Eu adorei o meu presente. Aposto que eu vou usar agora. Feliz Natal, Brock. Feliz Natal pra você também, Gale. Magnífico. Ricochete. Falou comigo. Lembra de mim, mano? Lembro sim. E ainda tu voltou, né? Exatamente. Agora só falta do Dinamite antigo. Será mesmo, mano? Provavelmente sim. E Feliz Natal, Ricochete. Valeu, e Feliz Natal também, Brock. Ótimo. Agora vamos comer o peru assado. Beleza, então, mano.